Boa tarde a todos e todas, boas-vindas ao lançamento do livro Programa Ciência Sem Fronteira, organizado pela Associação Brasileira de Educação Internacional FALBAI. Meu nome é Renée Zickmann, sou diretora executiva da Associação FALBAI. O evento tem a previsão de duração de uma hora e dez no máximo, e vou aqui apresentar como é que o programa vai se desenvolver e a dinâmica do evento. Nós vamos começar com uma introdução geral dessa cerimônia de lançamento do livro, organizado pela FALBAI, com o presidente da FALBAI, professor Márcio Vinícius Barbosa, e aí, até o início desse ano, presidente da FALBAI, professora Maria Leonor Alves Maia, a nona Maia, que farão introdução geral, explicando um pouco por que que a FALBAI organizou essa publicação que hoje temos a grande satisfação de estar aqui lançando. Na sequência dessas introduções gerais, vamos ter uma apresentação do livro pelos dois organizadores do livro, professor José Celso Freire Júnior e a Vanessa Bonini Panico, que é eu, atual vice-presidente da FALBAI e a tesoureira da FALBAI. Na sequência, a FALBAI convidou um dos autores, dos mais de 60 autores que compõem esta publicação, para falar em representação de todos os seus colegas, autores e coautores. E aqui eu gostaria de destacar que, dentre os autores, 30% deles são colegas estrangeiros, de outros países, que tiveram também uma atuação grande na implementação do programa Ciência Sem Fronteira. Depois dessas apresentações, será aberto e franqueado um espaço que nós estamos chamando de uma roda de conversa, e que poderão ser feitos comentários e perguntas, tanto pelo bate-papo, pelo chat, como também aquele que quiser, aquele ou aquela que quiser fazer uso da palavra, precisará se inscrever novamente pelo bate-papo, para que possa, portanto, na sequência, ser autorizada ali a fala pelo microfone, pelo administrador desse encontro via plataforma Zoom. Uma observação muito interessante é que, nesse evento, nós temos a imensa satisfação de contar com a presença de três presidentes da FALBAI, dois ex-presidentes e o atual presidente da FALBAI. Eu acho que isso, ontem, quando conversávamos um pouco preparando esse evento, isso vinha muito claro da importância do programa Ciência Sem Fronteira. Como é que José Celso Freire Júnior, Maria Leonor Alves Maia e o nosso atual presidente, Márcio Vinícius Barbosa, estão aqui reunidos nesse lançamento e muito empenhados nessa publicação que hoje nós trazemos a público, já está disponível no site da FALBAI, e aqui também será apresentada um slide, uma imagem, um QR Code que já se pode baixar o PDF do livro. Esse evento está sendo gravado e a gravação ficará disponível também no site da FALBAI. Eu gostaria, portanto, agora de iniciar passando a palavra ao presidente da FALBAI, professor Márcio Vinícius Barbosa. E, Márcio, eu gostaria que você pudesse falar da importância e do papel da FALBAI na internacionalização das instituições de ensino superior brasileiras associadas à FALBAI, e também a importância e o papel do Ciência Sem Fronteira nesse processo de internacionalização da educação superior brasileira e, evidentemente, a importância dessa publicação, desse livro que hoje trazemos aqui ao público. Márcio, por favor, a palavra é sua. Obrigado, Renée. Boa tarde, é com grande prazer que recebo todos vocês aqui. Não dá para ver todas as imagens, mas na lista dos inscritos já reconheci vários amigos de longa data, exatamente por causa do programa Ciência Sem Fronteiras. Isso aumenta o prazer que nós temos em colaborar, né, através da FALBAI,
com essa reflexão sobre esse programa que foi tão importante para nós. E a FAUBAE, desde o início, esteve envolvida nesse programa, porque, como aqueles que atuaram diretamente nele devem se lembrar, foi um programa que chegou pronto, né? Nós não fomos chamados a participar da concepção desse programa, então tivemos de nos adaptar. E a adaptação ficou bastante complicada, porque era uma novidade também para as agências que estavam gerindo o programa, né? Tanto a CAPES quanto a CNPq. Então, muitas vezes, as respostas para os problemas que surgiam vinham da FAUBAE, né? A FAUBAE esteve presente em várias das reuniões mensais, às vezes semanais, que eram promovidas pelas duas agências em Brasília. Nós todos estivemos em voos noturnos quase toda semana para Brasília para resolver problemas de Ciências Sem Fronteiras, o que acabou por nos unir muito e acabou por fortalecer ainda mais a FAUBAE, porque através desses encontros foi que nós aprendemos a projetar a educação superior brasileira no exterior, né? A ponto de recebemos esse tipo de reconhecimento de um colega, então, à frente do DAD no Brasil, o Christian Müller, que disse que o programa lançou o Brasil no mapa da educação internacional. E foi o que nós todos sentimos, sobretudo aqueles que trabalharam muito no Ciências Sem Fronteiras e que puderam ver nas suas universidades, apesar das críticas constantes que diziam que o programa estava internacionalizando, sim, mas as universidades estrangeiras, né? Mas as universidades brasileiras que souberam trabalhar com isso recebiam constantemente o contato de universidades estrangeiras, propondo elas mesmas alguns acordos, né? O que não foi fácil no início, porque no início nós tínhamos de procurar os acordos com universidades que às vezes não queriam acordos, né? Mas depois a coisa mudou, porque a qualidade do ensino superior brasileiro foi apreciada pelos parceiros internacionais através dos nossos alunos, que nos representaram nessas universidades. Então, inúmeras universidades receberam contatos exatamente porque o aluno tinha um desempenho muito bom e eles queriam trabalhar com a universidade que produzia um ensino daquela qualidade. Então, a FAUBAE também soube orientar os representantes de relações internacionais nas suas universidades, e muitas delas estreando nas relações internacionais exatamente por causa de Ciências Sem Fronteiras, né? Esse foi um dos grandes efeitos colaterais do programa, né? O outro foi o ensino das línguas estrangeiras, a expansão do ensino das línguas estrangeiras através do Idioma Sem Fronteiras. Então, a FAUBAE foi parceira em todos esses momentos e orientou muito as suas instituições associadas na realização das atividades de internacionalização, seja através da intervenção direta em alguns casos, seja reunindo essas universidades em ações internacionais, que conseguiram também fazer uma coisa inédita, organizar a esfera governamental para uma apresentação coesa da educação internacional brasileira nas grandes feiras internacionais. Então, devemos muito ao programa Ciências Sem Fronteiras, e principalmente porque ele esteve na base, ele formou uma massa crítica importante para a continuidade da internacionalização nas universidades brasileiras, que hoje é muito mais dinâmica e continua, apesar do programa ter finalizado. É esse programa, por exemplo, que deu a massa crítica necessária para o sucesso de um programa posterior como o PRINT. O PRINT teve alunos prontos para partir em atividades internacionais, porque eles já haviam se beneficiado da formação que tiveram no Ciências Sem Fronteiras, o que é natural. Mas o que não é natural e que é uma grande tristeza, e isso não está na avaliação que nós vamos ver nesse livro, infelizmente, é o efeito oposto do que era esperado que nós estamos vendo hoje. Muitos desses alunos que se prepararam tão bem com o objetivo de melhorar a mão de obra brasileira em setores muito específicos, como o programa determinava, hoje estão participando de uma grande fuga de cérebros, né? Tem muitos desses alunos que vêm hoje às universidades pedir tradução de diplomas, tradução de históricos, porque querem seguir uma carreira internacional ou querem até mesmo
se transferir para outro país, o que é muito triste porque demonstra que nós estamos sem projetos no país, né? Sem projetos que possam enraizar esses alunos tão bem preparados no nosso país, né? Então, por isso tudo é que esse livro, longe de ser uma nostalgia, né, de um programa que todos nós vivemos com intensidade, ele é de uma atualidade preocupante, né? Primeiro, porque ele nos mostra uma ferida aberta na educação superior brasileira, e segundo, porque ele responde a uma lacuna nesse processo todo, que é a falta de uma avaliação, sobretudo pelas esferas governamentais, de uma avaliação profunda e isenta desse programa, inclusive com a participação daqueles que mais trabalharam, que são justamente os responsáveis pelas relações internacionais. Então, esse livro nos mostra bem esse programa do ponto de vista tanto dos RIs, das universidades brasileiras, quanto de universidades estrangeiras também, e também o ponto de vista de alunos e servidores das universidades, técnicos administrativos, que também participaram e que figuram também como autores. Então, eu gostaria muito de agradecer a organização do livro pelo José Celso Freire, pela Vanessa Panico, e agradecer a cada um dos mais de 60 autores que colaboraram com seu tempo, não é uma coisa fácil, né? Para essa reflexão que vai ser muito útil, e espero que ela seja útil, inclusive, para um futuro, que também espero seja breve, a gente possa preparar programas com mais qualidade ainda do que teve o Ciência Sem Fronteiras, apesar de todos os percalços. Muito obrigado pela presença de todos. Muito obrigada, Márcio. Professor Márcio, professor e secretário de Relações Internacionais e Interinstitucionais da Universidade Federal do Rio Grande do Norte, e hoje está como presidente da FAUBAI. Vamos agora convidar a Nona. Nona, professora e ex-diretora de Relações Internacionais da Universidade Federal de Pernambuco e ex-presidente da FAUBAI. Nona, talvez você pudesse comentar conosco qual é o desafio, qual foi o desafio nessa publicação de se procurar fazer essa avaliação do programa e resgatar também o papel, como o Márcio acabava de nos dizer, dos setores de relações internacionais, das instituições de ensino superior brasileiras. E essa ideia também de ter convidado, ao lado dos autores brasileiros, colegas internacionais, essas visões complementares, essas perspectivas que se complementam. Se você pudesse ir por aí, eu acho que pode ser uma boa introdução. Então, vamos lá. Primeiro, boa tarde, né, todos e todas que aqui estão aqui com a gente nessa roda de conversa, e falar da minha enorme felicidade de poder estar aqui com vocês hoje, participar desse momento. O desafio de fazer, do meu ponto de vista, né, de fazer a avaliação de uma forma geral, ela está no entendimento do que a gente faz com a avaliação, né, e do que a gente espera de uma avaliação. A partir do que é que a gente pode fazer com ela, né? Então, entendendo a necessidade de avaliar, evidentemente que com a avaliação vem alguma crítica, então há sempre uma resistência a escutar as críticas, mas é a partir de uma avaliação, seja de uma crítica positiva e negativa, que a gente pode refletir sobre aquele, no caso, sobre o programa, que a gente pode melhorar. E melhorar não somente o programa, mas melhorar uma série de outros aspectos relacionados, no caso, à internacionalização da educação superior no Brasil, falando especificamente do Ciências Sem Fronteiras, e eu acho que avançar, né? A gente só consegue avançar com instrumentos a partir de avaliações que são feitas corriqueiramente, eu diria, da nossa ação. Uma outra questão, quer dizer, uma é a importância, né? Por que avaliar? Por que é importante avaliar? Eu acho que uma segunda questão que é importante a gente também colocar é entender que a avaliação pode ser feita a partir de diversas perspectivas. A gente pode ter muitas réguas para avaliar fenômenos, para avaliar programas, para avaliar iniciativas. E eu acho que o livro a que a gente está aqui hoje reunido, ele não se propõe a abarcar todas as possíveis formas e réguas
para avaliar o programa. Muito pelo contrário, ele vai trazer uma perspectiva, uma forma de olhar, e é uma forma de olhar de quem colocou a mão na massa, digamos assim, tá? Quem estava operando nas instituições, sejam elas universidades, sejam elas as agências do governo brasileiro, sejam os parceiros internacionais, daí a importância de tê-los também nessa perspectiva, na perspectiva de como é que o outro, que também fez parte da implantação desse processo, olhou e observou com as suas lentes e com as suas perspectivas. Como é que esse impacto ele pode repercutir, inclusive, na relação das instituições de educação superior do Brasil para fora, né? Portanto, eu acho que, dito isto, e na escala que esse programa teve, seria ingênuo da nossa parte achar que o programa Ciências Sem Fronteiras iria acontecer sem nenhuma crítica, positiva ou negativa. E de que a gente jogaria todas elas para debaixo do tapete e que a gente só ressaltaria um conjunto delas. Não, muito pelo contrário, né? Seria, a gente não acredita em Papai Noel, digamos assim, não, um programa com essa ousadia, eu diria, e com esse porte, precisa sim ser avaliado. E acredito que a FAO-BAE, ela tem um papel importantíssimo na promoção dessa avaliação. Porque a FAO-BAE, enquanto associação, ela não é nem as agências governamentais na proposição do programa, nem ela é as instituições de ensino superior que operaram o programa, tá? Ela está exatamente juntando o fazer e o pensar e o articular e o questionar sobre isso num conjunto, eu acho que capaz de reunir um conjunto de massa crítica que possa refletir sobre esse programa sem ser o agente A e sem ser o agente B, né? Digamos assim, como um terceiro agente nesse processo capaz de lançar. Dito isto, eu acho que o programa é um marco de mudança na internacionalização da educação superior no Brasil, mesmo ele sem ter um propósito claro. Eu acho que o programa ele desafiou as instituições de ensino superior a moverem-se da abordagem da educação internacional para da internacionalização da educação. Sair de pensar específico para pensar mais articulado, né? Pensar de forma mais sistêmica. Ele inseriu ou ativou, eu diria que ele ativou a internacionalização na agenda das universidades, dos institutos, das faculdades, dos centros de pesquisa, ou seja, ele ativou um conjunto amplo e diverso de instituições de educação superior no Brasil, não somente as grandes universidades. Eu acho que isso foi fantástico, né? Como a gente trabalha com essa diversidade, estruturou muitos setores de relações internacionais, ampliou, expandiu, como já foi mencionado por Márcio. Eu acho que ele ampliou o portfólio internacional das instituições da educação superior através de novos contatos, o que é bem interessante, né? Essa visibilidade que foi dada, esse conjunto diverso que a gente tem no Brasil e potente dessas instituições. Ele aconteceu não pela pesquisa, ele aconteceu pela graduação, gente. O que eu acho que é um gancho muito importante para ser estudado com mais profundidade depois. Foi a partir desse gancho da graduação, por diversas razões, não está aqui a gente para discutir, mas que ele trouxe novas pautas e novas possibilidades de articulação com diversas outras áreas da internacionalização. Ele ampliou. Inclusive, essa visão do que é que compõe ou do que é que pode compor a internacionalização a partir do momento em que ele descortinou o ensino superior brasileiro para o mundo. Eu estou dizendo o mundo porque foi um conjunto, não foram todos os países, né, para um conjunto de países. Eu acho que é como o Christian, né, Miller fala, inseriu o Brasil no mapa da internacionalização. Acho que descortinou a potência das instituições de ensino superior no Brasil para o mundo internacional.
preparou as instituições de uma certa forma também sem nenhuma intenção de partida ou de princípio para novos programas, como o PRINT. Tenho certeza que as instituições ficaram melhor preparadas, estão mais preparadas para qualquer outro programa que venha. Abriu, e eu acho que uma coisa fantástica que a gente vai ter condições de avaliar um pouco mais na frente é, eu acho que abriu portas para uma novíssima geração de professores e pesquisadores brasileiros interessados em continuar os seus estudos na pós-graduação, seja no Brasil ou seja no exterior. Acredito, porque eu não tenho idade maior do que isso, é muito alimentado, quer dizer, o Ciência Sem Fronteira tem lá a sua parcela nessa, digamos assim, nesse ânimo dessa nova geração. Então, portanto, eu acho que a gente poderia aqui elencar um bocado de coisa, né? Mas eu acho que a gente tem uma agenda de pesquisa. A gente, além de ter essa avaliação que a gente está apresentando hoje, tem uma agenda de pesquisa nesse livro, gente. Uma agenda de pesquisa importantíssima aí para ser colocado adiante, que precisa continuar sendo analisado para que a gente, para que os impactos desse programa possam ser realmente avaliados e a gente possa ser justo, né, com todo o esforço que foi feito e com todo o belo trabalho. Não estou dizendo que não tenha críticas negativas, nada disso, e que elas não são importantes, não. São, sim, fundamentais, né? Por fim, eu acho que eu gostaria de ressaltar que, também que o livro não pretende esgotar o assunto. Morreu se esses fronteiros com isso aqui, eu acho que não é isso, muito pelo contrário, eu disse que a gente está abrindo uma agenda de pesquisa. O livro, né, põe aí uma agenda de pesquisa. Parabenizar aí todos os autores, né, a iniciativa da FAUBAI, e convidar todos vocês aí para essa leitura, né, que, e se você quiser entender da internacionalização do ensino superior no Brasil, acho que vai ter que ser uma leitura obrigatória. Não dá para a gente não entender sobre o Ciências Sem Fronteiras, né? Tem que passar por isso. Então, é um convite aí, né, para que a gente divulgue o livro, para que a gente se debruce sobre ele e abra as novas portas com essas possibilidades. É isso, tem muita coisa para conversar, mas vamos deixar para depois. Tem ainda o livro para ser muito obrigada, Nona. Muito obrigada. Muito obrigada, exatamente. Então, agora eu gostaria de começar com José Celso Freire Júnior, que foi presidente da FAUBAI, atualmente é vice-presidente da Associação FAUBAI, professor e assessor de Relações Externas da Universidade Estadual Paulista, a Unesp. Celso, você podia contar um pouco como é que surgiu a ideia dessa publicação, rememorar, talvez para todos nós aqui, os números gerais ali do próprio programa Ciência Sem Fronteira, e qual foi o objetivo principal da FAUBAI e procurar organizar essa publicação. Vamos lá, Celso. Obrigado, Renê. Obrigado, colegas. Boa tarde a todos. Eu vou me permitir, as I can see several other colleagues from other parts of the world. Good afternoon. Thank you for being here with us today. Renê, a ideia do livro, ela surgiu... Estava procurando nos meus alfarrábios aqui. A primeira menção que eu tenho no meu computador foi em 2016. Acho que os colegas vão se lembrar um pouco que começou a se falar muito mal do programa Ciências Sem Fronteiras. E, juntamente com outros colegas, a gente começou a pensar que era necessário ter um documento que contasse um pouco uma outra história, considerando o que se falava naquela época do programa. Para isso, nós entendemos que era fundamental que essa história ela fosse contada por quem tivesse participado da implantação do programa. Tá? Eu não vou fazer uma narrativa extensa, vou tentar captar alguns pontos. Tá? Respondendo à tua outra questão do objetivo... Como eu mencionei, naquele tempo se falava muito mal do programa Ciências Sem Fronteiras. Diferentes razões políticas, muitas delas desembocaram nessa situação que nós vivemos hoje,
E a gente entendia que, embora muitas críticas pudessem ser feitas ao programa, ele tinha muitos aspectos positivos. A Nona elencou uma série desses aspectos, o Márcio também. Certamente, a gente queria também falar dos desafios do programa. Mas o que era fundamental para a gente era que esse relato fosse feito por pessoas que tivessem trabalhado de muito próximo com o programa. Fosse aqui no Brasil, como o Márcio mencionou, como a Nona falou, fosse nas instituições ou nas agências que atuaram para permitir a ida dos acadêmicos brasileiros ao exterior. E eu acho que a questão da originalidade desse trabalho ele está nesse fato dele contar essa vivência, dele contar a experiência, dele ter autores que diretamente atuaram no Brasil e fora dele para colocar e viabilizar, colocar esse programa em prática e viabilizar a sua execução. Falando nisso, a Renê falou, a gente tem 65 autores e 19, sendo 19 deles internacionais. Tá? E eu estava olhando agora há pouco a lista dos participantes. Eu queria deixar um abraço a alguns dos internacionais que eu consegui ver. Então, tchau, Carla e Giovanna, grazie mille. Hi, Sonia and Don, nice to see you here today. Olá, Angel, estamos muito contentos de contar com sua participação hoje. Essa participação internacional e essa resposta positiva a um desafio que foi posto das agências nos dizerem, do ponto de vista deles, o que foi o programa Ciências Sem Fronteiras, eu acho que é algo muito importante. A Nona mencionou uma situação que eu acho que deve ser explorada. Esse livro, certamente, ele abre um enorme leque de oportunidades para que estudos aprofundados possam ser feitos pelos colegas. O Guilherme, que foi um dos bolsistas do programa, lembra aqui também no chat que ano que vem nós faremos 10 anos do envio do primeiro grupo de estudantes ao exterior. Eu acho que a gente tem muito ainda que trabalhar e desenvolver e analisar o programa a Ciência Sem Fronteiras. Como vocês vão poder ver, além de agentes, de professores, de atores dos escritórios, a gente também tem entre os autores representantes da CAPES, que é a agência do Ministério da Educação, que naquela época foi cofinanciadora e gestora do programa do programa Ciências Sem Fronteiras. Diversos atores da CAPES daquela época contribuíram com o capítulo. Falando um pouquinho daquilo que a Renê disse, eu não vou dar números e mais números, mas lembrar que o programa ele ocorreu de 2016 a 2017, com oferecimento de mais de 92 mil bolsas de estudo em diversas áreas do que se chamava então STEM, e que os nossos bolsistas foram para 48 países diferentes. A Nona mencionou, o programa abriu inúmeras portas para se construir cooperação com alguns países que naquela época não tinham tradição de cooperação acadêmica com o Brasil. Menciono dois que aparecem. A Austrália, por exemplo, e a Hungria, que eu vi a Júlia aqui no, na lista dos participantes. Uma coisa importante é ressaltar o aspecto de inclusão do programa. A gente teve diversas conversas onde pequenas instituições do interior do Amazonas conseguiram oportunizar um intercâmbio internacional a seus estudantes nas mais diferentes partes do Brasil. Certamente, a gente enfrentou grandes desafios durante o programa, mas também tivemos desafio para finalizar esse texto. Diversos autores, diversas idas e vindas, textos em diferentes idiomas, colocar o texto numa linguagem
que tivesse uma unidade e que não comprometesse a compreensão, mas certamente todos esses desafios não comprometem a atualidade dessa contribuição para a academia brasileira. Nesse sentido, também a gente tem que agradecer a todos os autores, aos tradutores, aos revisores, a professora Alvina, que trabalhou incansavelmente nos bastidores para tentar nos auxiliar a dar essa unidade ao texto. Um grande agradecimento à editora Cultura Acadêmica da Unesp, que publicou o livro. E aí eu vou caminhando para o fim. Eu deixo aqui minha convicção, eu sempre tive essa convicção, de que a gente ainda vai colher muitos frutos do programa. Nós vamos ver pessoas que participaram do programa liderando esse país. Mas eu também tenho a convicção que, para isso acontecer, é necessário que, novamente, nós tenhamos um projeto de nação, que certamente nós não temos nesse momento. Eu encerro a minha fala aqui e passo a palavra para a Vanessa, que ajudou enormemente, como também é organizadora desse livro, para comentários e considerações gerais e uma breve introdução das temáticas que nós abordamos nos capítulos. Talvez só... Obrigada, Celso. Antes de passar a palavra para a Vanessa, agradecer ao Celso. E aqui também eu gostaria de saudar o Mike Proctor. Hi, Mike. It's a great, great, big, enormous pleasure to have you here. E também anunciar aqui, saudar a professora Connie McManus, que era então a coordenadora da Diretoria de Relações Internacionais da CAPES, que esteve à frente também aí da implementação do programa Ciência Sem Fronteiras. Vanessa, eu acho, Vanessa Bonini Panico, tesoureira da FAUBAE, diretora da Divisão de Cooperação Interinstitucional Nacional e Internacional da Universidade de Ribeirão Preto, UNAERP. Vanessa, acho que você pode, além do que o Celso já te convidou, fazer talvez uma apresentação breve, mais geral, da estrutura do livro e dos autores dessa seis dezenas de autores que ali ajudaram a construir essa publicação. Obrigada, Vanessa. Obrigada, Renê. Obrigada a todos. É muito, muito gratificante para mim poder estar aqui compartilhando desse momento com vocês, vendo esse livro, né? Ciência Sem Fronteiras, Idealização, Desenvolvimento e Resultados. Está surgindo aí. Vocês terão um link para poder estar baixando. E isso, assim, refletindo, como já foi dito aqui, por todos que me antecederam, de forma fidedigna, as percepções sobre a experiência vivenciada, né, dos autores, tanto do Brasil como do exterior, que contribuíram aí para viabilizar as ações desse programa tão audacioso que foi o Ciência Sem Fronteiras, né, atuando aí nas universidades e nas agências governamentais. Tendo como escopo, eu acho que, assim, fortemente a democratização da internacionalização no ensino superior. Foi um programa que buscou atender a todas as instituições de ensino superior, independente de localização, de natureza, independente do tamanho em que já se encontrava. Então, isso foi um grande desafio e que nós todos juntos construímos, né, o resultado desse programa, com grandes conquistas, alguns desafios, mas como já foi aí nomeado pelo Márcio, pela Nona e pelo José Celso, é importantíssimo para o momento que nós nos encontramos hoje. Então, o livro Ciência Sem Fronteira, Idealização, Desenvolvimento e Resultados, né, que é o nome do nosso livro, está estruturado em duas partes. Ele contém 19 capítulos, e como dito uma vez pela professora Nona, vocês terão a oportunidade de conhecer as ações e os resultados do programa pelos relatos, pela análise, pela avaliação de quem efetivamente participou e operou no Ciência Sem Fronteira pelo lado das IAs brasileiras ou mesmo pelo lado das nossas parceiras instituições estrangeiras.
Na primeira parte do livro, são capítulos que abordam aspectos gerais do Ciência Sem Fronteira, falando um pouquinho das suas características, dos objetivos, dos desafios que enfrentamos, demonstrando também os seus efeitos dentro das instituições de ensino superior, os impactos, né, e a mudança que provocou no processo de internacionalização das instituições brasileiras, trazendo com que todas nós tivéssemos que nos refletir e nos adaptar a esse novo cenário e a entender a dinâmica com tantas outras parceiras internacionais. E nesse processo, a gente, como foi falado aqui pelo professor Márcio, a situação do idioma, que tivemos aí como parceiro, o Idioma Sem Fronteiras, mas que foi um grande desafio da nossa, desse programa no decorrer da existência dele, o reconhecimento de necessidades que nós tivemos para trabalhar com reconhecimento de créditos, com a convalidação de estudos. Então, assim, tudo isso, em vários capítulos do livro, ele vai sendo tratado por quem vivenciou essas problemáticas. E demonstra também, no início, aquelas missões vindo para o Brasil, com o intuito, às vezes, de recrutar mais, né, estudantes nossos, mas que, com a percepção da qualidade acadêmica dos nossos estudantes, nós conseguimos, nós, instituições, aí, com o apoio da FOBAI e tudo mais, fazer com que revertesse essa situação e nós tivéssemos aí instituições estrangeiras com parcerias estratégicas para a nossa instituição, com o objetivo efetivo, né, da interculturalidade, de uma melhor qualidade para os nossos alunos, da multiculturalidade, que é o que a gente tanto buscava e busca, né, na internacionalização. Então, isso tudo vem nessa primeira parte dos capítulos, isso também é falado na segunda parte, mas a segunda parte vem com as perspectivas mais internacionais, por meio dos atores e dos autores que se envolveram no programa em seus respectivos países. E nós vamos ter relatos da Alemanha, da Austrália, do Canadá, Estados Unidos, França, Hungria, Irlanda, Itália, né? Tendo sido o apoio dessas instituições estrangeiras, dessas agências, importantíssimo para o nosso fortalecimento, né? Para o fortalecimento dessas relações educacionais no Brasil. Foi o início, né, de novas concepções, além de todo o conhecimento aí, que nós tivemos e nutrimos com a participação dessas agências junto com as nossas instituições. E isso é relatado no livro em vários capítulos. Eu posso concluir afirmando que, como disse a professora Nona, nós temos aqui o Celso reafirmando isso, um material maravilhoso para pesquisa, para que a gente possa dar continuidade. Fiquei feliz aí desse detalhe que ano que vem nós estamos aí completando 10 anos. Então, o livro nos desafia mesmo. E, como foi dito, eu acho que é uma literatura que, para quem está na internacionalização, é de fundamental importância para que a gente possa efetivamente avaliar o que nós conquistamos e entender o que nós temos ainda a conquistar e de que forma que juntos vamos conseguir, né? Conseguir dar novos passos. Mais uma vez, eu gostaria muito de convidá-los à leitura desse livro, dizer que os resultados serão surpreendentes, e agradecer mais uma vez à FOBAI, ao grande amigo José Celso, que me convidou aí para participar dessa empreitada aí junto com a FOBAI, aos presidentes a qual eu participo, né? Celso, a Nona, durante todo esse processo, ao Márcio, pela confiança, a vocês, autores, pela parceria na construção desse livro. Como o professor Celso disse, foi desafiante, nós temos um terço dos autores internacionais, mas os autores brasileiros, cada um no lugar desse país, que é enorme, então foi muito desafiante. Eu, graças a Deus, contei com o auxílio de todos vocês, contamos, né, com o auxílio de todos vocês para que esse livro pudesse estar sendo hoje lançado. Então, é um esforço conjunto na concretização de um objetivo a qual nós nos propomos. E isso é muito enriquecedor. Mais uma vez, como o Celso disse, a tradutores, revisores, ao nosso corpo técnico que nos ajudou também, né, nessa realização. Então, foi uma honra. E agradeço muito a parceria de vocês, da editora,
Eu acredito que seja isso, Renê, que eu posso colaborar. Eu gostaria de Vanessa, dizer se você também... me permitir, eu queria nomear assim o Lucas. Lucas, que é meu, nosso fiel foi o escudeiro nosso aí, né? Fiel escudeiro, entrando em contato com os autores, entrando em contato com a editora. Então, certamente, o Lucas tem um papel muito grande também para que isso pudesse chegar a bom termo, né? Agradeço muito, Celso, essa tua colaboração aqui na minha fala. E eu gostaria só de reforçar que o Ciência Sem Fronteira, ele, muita gente falou que ele era uma mobilidade estudantil ou de pesquisadores, e a gente reforçando que ele causou uma mudança profunda nas nossas instituições, principalmente na qualidade do ensino a qual nós fornecemos, para todas aquelas instituições que se preocuparam em fazer a excelência junto com o que ele tinha a nos entregar. Então, falhas existem, mas aqueles que tiveram bons propósitos, como todos nós que estamos aqui presentes nesse encontro, conseguimos sim ver algo positivo que foi construído e que tem ainda a ser construído. E eu tenho certeza que essa literatura vai nos ajudar a voltar para um prumo e que a gente possa ter, assim, um plano melhor na internacionalização das nossas instituições, buscando o que há de melhor na capacitação e na qualidade dos nossos educandos, de nós, colaboradores, de nós, pesquisadores. Então, agradeço mais uma vez, e agora eu acho que a palavra vai para todos vocês, ou melhor, vai para o Nicolá, representante aqui dos autores, né? A Renê deve passar, e a gente vai estar aqui à disposição para discutir e refletir um pouco mais sobre essa obra. Obrigada, Vanessa. Obrigada, José Celso. Vocês foram os heróis organizadores dessa publicação. O nosso agradecimento também muito especial a vocês dois. E Nicolas Maillard. Nicolas Maillard, professor e ex-secretário de Relações Internacionais da Universidade Federal do Rio Grande do Sul. Nicolas, eu acho que você, nessa representação dos mais de 60 autores, a missão não é muito fácil, mas você está mais do que preparada para ela. Talvez pudesse ser interessante você falar do impacto do programa Ciência Sem Fronteira na estruturação das relações internacionais nas instituições de ensino superior brasileiras e também na institucionalização. Por mais que uma das críticas que muito se fez ao programa era justamente essa pequena institucionalização do processo, mas a gente, por vezes, observa lindas surpresas justamente no reforço desse processo de institucionalização, da internacionalização nas instituições, especialmente aquelas associadas à FAUBAI. E talvez, Nicolas, também um cenário de pós-Ciência Sem Fronteira. Como é que a questão da internacionalização se coloca, esse processo, a atuação da FAUBAI, dos setores internacionais, das nossas instituições de ensino superior. Nicolas Maillard, a palavra é sua. Obrigado, René. Boa tarde a todas e todos. Sim, realmente, como o Márcio comentou inicialmente, o programa surgiu de forma totalmente inesperada. É uma crítica que pode ser feita e que houve pouca preocupação preliminar prévia em relação aos mecanismos de gestão do programa. Mas o que mostra o livro, muito claramente, é que houve uma reação muito rápida das universidades e de organizações como a FAUBAI para que, imediatamente, gestores fossem nomeados, que estruturas fossem criadas ou ampliadas para poder se deparar com esse programa. Vou voltar um pouco a esse assunto, mas, primeiro, eu preciso realmente manifestar que eu só represento aqui o coletivo de autores. São 69, somos agora 67 participando dessa reunião, então é até capaz que, na verdade, todos os presentes aqui nessa reunião, na plateia ou no palco virtual, todos nós sejamos, na verdade, coautores desse livro. Vários nomes já foram mencionados pelos colegas que me antecederam. Eu preciso também só citar mais alguns nomes, é injusto com quem não vai ser citado, mas enfim. Então, por favor, leiam também as contribuições da Lívia Reis, com certeza a Lívia vai nos brindar com uma pergunta ou um comentário depois, estamos todos ansiosos por ouvi-la de novo, com saudade. O Chalfon, a Noeli, o Fábio Alves, que passou a ser pro-reitor de pós-graduação na UFMG depois
do CSF, que, portanto, trouxe também um olhar muito interessante no livro. O Vitor Amaral, que está aqui também no público também, saudades do Vitor, alguém que teve uma atuação muito importante no sentido de poder comparar o programa CCC Fronteiras com os programas de mobilidade europeus que o Vitor tanto conhece e trabalhou. A Patrícia Cardoso, o Vladimir, o Leandro Tesla, a Simone Sarmento, que nos traz no livro um capítulo específico sobre a questão linguística, com toda a competência que nós sabemos que ela tem. E os colegas estrangeiros, eu não vou repetir os nomes que já foram mencionados, mas eu queria também mencionar essas contribuições muito importantes. Então, como a Renée estava dizendo, e como os palestrantes anteriormente disseram, o CSF teve um impacto que o livro mostra bem sobre a inserção internacional das IEs brasileiras nas instituições, mas também teve um impacto na estruturação dos setores de relações internacionais e na institucionalização dos processos de internacionalização. Por um motivo muito simples, o tamanho do programa era tão grande que era impossível gerir essas mobilidades e gerir, no segundo momento, as parcerias internacionais que surgiam na base individual. Mesmo que no início, talvez tivesse uma pessoa apta na universidade a gerir os alunos, rapidamente essa pessoa ia estar totalmente incapacitada para atender às dezenas, às centenas, aos milhares de pedidos que surgiam. Então, e isso ficou muito aparentemente um dos trabalhos de avaliação que fizemos do programa frente aos sócios da FAUBAI. Muito rapidamente, os setores de relações internacionais, em alguns casos, foram criados, em muitos casos, foram ampliados. Em um levantamento que fizemos em dezembro de 2016, de 60 instituições da FAUBAI que responderam, e 60 era representativo, porque tivemos 129 instituições de ensino superior brasileiras que enviaram alunos pelo CCC Fronteiras. Então, só nessa amostra que conseguimos fazer por meio da FAUBAI, tivemos uma resposta de cerca de metade das instituições brasileiras que participaram ativamente do programa. Então, dessas respostas, 7 universidades criaram um setor de relações internacionais para gerir o CCC Fronteiras, 11%, é gigantesco. 3/4 das instituições que nos responderam responderam que o CSF teve sim um impacto forte. Em 22 dos 60, mais de um terço, o tamanho da equipe aumentou. Teve um caso fenomenal que foi identificado, o caso da Federal do ABC, que passou de uma situação onde não tinha ninguém encarregado de gerenciar a internacionalização da universidade, não tinha setor de relações internacionais, a criar um setor com 10 pessoas lotadas para gerir as relações internacionais da universidade em geral, isso por causa do impacto do CCC Fronteiras. Em todos os casos, não foi só a criação de um setor e a nomeação de gestores, teve novos regimentos, teve normas criadas para poder afastar os alunos, para poder revalidar e reconhecer os créditos cursados no exterior. Teve uma cultura que foi imposta, mas que foi também criada, de simplesmente aprender a conceber editais, a lançar editais, a ter processos seletivos, transparentes, claros, com indicadores. Os colegas antes de mim mencionaram o impacto, o preparo que o CSF possibilitou para gerir um print, por exemplo. Simplesmente a mecânica de poder lançar editais nessa escala para selecionar alunos para mobilidade, essa simples mecânica foi preparada graças ao Ciências Sem Fronteiras. Era uma forma de gerir a mobilidade e essa parte da internacionalização do ensino superior, muito diferente de programas menores que pré-existiam, como os Brafitec, os Brafagri com a França, onde um professor, de forma meio que avulsa no departamento, podia selecionar alunos que ele conhecia para enviá-los para o exterior. Com o Ciências Sem Fronteiras, nesses setores desenvolvidos, se passou a ter realmente rotinas de gestão na escala apropriada e com o nível de qualidade apropriado para um programa desse porte. Isso que também dizer que os setores de relações internacionais passaram a agregar também a gestão do CSF
com a gestão de outros programas de mobilidade, o PAEC, o MARCA, Erasmus, voltando à questão da mobilidade com a Europa, mas também aos poucos, ao construir parcerias internacionais, iniciando pela mobilidade estudantil, passaram a agregar a gestão de outras formas de parcerias internacionais com as universidades em contato. Aos poucos, se passou a tratar também da gestão da pesquisa internacional, também da gestão, se não da mobilidade na pós-graduação, de alguns problemas decorrentes, como a dupla titulação, por exemplo, que também passou a ser gerida em vários casos pelos setores de relações internacionais. Isso também significou que, aos poucos, os gestores de relações internacionais, e todos nós na FAUBAE somos ou fomos gestores de relações internacionais, passaram a amadurecer a reflexão institucional para estabelecer estratégias de internacionalização. À medida que nós éramos bombardeados de contatos do mundo inteiro, aos poucos, cada um em seu setor, em sua universidade, começou a definir prioridades, a definir critérios para saber o que era importante para a universidade fazer com tal bloco geográfico, com tal país, com tal universidade, com tal instituição de ensino superior, que talvez não seja uma universidade, mas que tinha excelência numa área ou num programa específico de interesse para nós. Então, o Ciências Sem Fronteiras teve um impacto gigantesco na perspectiva dos gestores de relações internacionais, e o livro documenta isso de forma significativa. O que voltou a dizer vai muito além de simplesmente, entre aspas, possibilitar ou facilitar uma viagem internacional a um aluno de graduação. Realmente teve esse efeito de transformar viagens avulsas numa ferramenta para definir uma política de internacionalização da universidade. Uma questão óbvia é que fica quando se conclui a leitura desse livro é, bem, isso é o retrato do que aconteceu na época do CCC Fronteiras, logo depois e agora, em que pé ficamos. Muitos dos autores do livro também tiveram uma certa preocupação com o tempo que passou entre a escrita dos capítulos e o lançamento do livro, a respeito de uma defasagem entre a realidade que existia em 2016-2017, quando os capítulos foram escritos, e a realidade de hoje. Na verdade, o material é muito atual ainda, para mostrar o que vários colegas antes de mim disseram, a forma como a definição de um plano, de um projeto nacional, no caso de internacionalização do ensino superior, mas poderia ser extrapolado a qualquer tipo de projeto nacional, como isso impacta, é importante e possibilita depois que as universidades façam seu trabalho, se desenvolvam, melhorem e ofereçam uma forma, ofereçam um ensino melhor para todo o seu público. Efeitos a longo prazo do Ciências Sem Fronteiras, a questão das línguas, já foi mencionado o idioma Sem Fronteiras, que continua existindo. Teve um desdobramento em termos de pessoais, muitos dos gestores atuais, muito de nós, muito de vocês aqui na plateia, vêm da área de letras ou de línguas estrangeiras, também como consequência da conscientização que a internacionalização e a mobilidade de Ciências Sem Fronteiras não podia acontecer sem uma política linguística também. Então essa questão linguística continua muito, muito presente como decorrência do Ciências Sem Fronteiras. Uma coisa aconteceu, também relatada no livro, que tem impacto ainda hoje, foram todas as missões no exterior de delegações brasileiras que foram possibilitadas diretamente ou indiretamente pelo programa. Muitos de nós, talvez de novo todos nós que estamos aqui presentes hoje, participamos dessas missões na Austrália, na Nova Zelândia, no Reino Unido, na Rússia. A gente, acho que devia ser a primeira vez na história do ensino superior brasileiro que havia uma delegação grande de representantes de universidades brasileiras na Rússia, o que levou a uma série de aproximações entre os
não só os russos e os brasileiros, mas os BRICS e as universidades brasileiras. Estados Unidos também teve uma missão, mas ações que ainda aconteciam em 2018, do tipo estuda no Brasil, que a FAUBAI promoveu na França, na Espanha, na Alemanha, logo depois das conferências da IAE de 2017, 16, 17 e 18. Então, essas missões de, no exterior, de representação do sistema de ensino superior brasileiro, teve também, e tem tido, ainda tem hoje, um impacto muito grande em termos de contatos e, como eu estava comentando, de definição de ferramentas de parceria e de políticas de internacionalização com esses parceiros. Eu vou concluir aqui. Eu só seria omisso de mencionar uma outra referência que eu acho importante para quem tem interesse em ver um panorama dos setores de relações internacionais nas IES brasileiras e da FAUBAI em particular hoje em dia, com um impacto que começou no CCC Fronteiras, mas um pouco continuado, que foi um trabalho recente de mestrado da Lisângela Guerra, da Universidade Federal do Rio Grande do Sul. A Nona participou da banca, porque é um estudo que interessa a FAUBAI e que mostra o quanto os setores de relações internacionais se estruturam em função de razões, algumas delas herdadas do Ciências Sem Fronteiras, algumas outras como a pesquisa mais recente, mas o quanto o Ciências Sem Fronteiras participou na reformatação e na redefinição do papel dos setores de relações internacionais no Brasil. Bom, eu acho que meu tempo já se esgotou. E muito está obrigada. E ouvir um pouco os colegas e passar a muito partir. Muito obrigada, Nicolau, muito obrigada. Uma coisa que você podia fazer, se já estiver disponível, é colocar no chat ou depois encaminhar o link para essa dissertação de mestrado. Isso pode ser de grande interesse, como você disse, para todos. Como nós já anunciamos desde o início e já foi aqui reforçado no bate-papo, eu acho que até o momento, pelo menos aqui no bate-papo, quem é Lívia Reis, a Lívia aceitou a sua provocação, Nicolau, e ela já aqui também, que eu acho que a Carol, que está aqui administrando, pode abrir o microfone. Nós não temos muito tempo, mas podemos sim, vamos querer muito ouvir aqueles que queiram fazer uso da palavra ou sempre ali usar o chat para isso, bate-papo. Lívia, a palavra é sua, um prazer vê-la. Prazer ver todos vocês, uma saudade enorme. Eu, quando entrei aqui, não consegui não rir, porque a alegria de vê-los é enorme. Bem, deixando a emoção para lá, de lado, eu não podia não falar aqui. Talvez eu seja das poucas pessoas, junto com o Celso, Márcio, que estivemos na primeira reunião no auditório do MEC em Brasília, quando fomos apresentados a primeira vez ao Ciência Sem Fronteiras. E eu acho que tudo que vocês falaram é bonito, eu concordo, faz parte da nossa história, mas eu acho que eu queria pegar um enfoque um pouquinho mais político. Eu acabei de escrever, o Márcio pode ver, lá no grupo do CEGRIFS. Eu convidei os nossos colegas das federais, que não estão no livro, para virem. O Márcio já tinha feito, mas eu convidei para vir aqui agora, porque o que eu acho que a internacionalização no Brasil tem o antes e o depois de Ciência Sem Fronteiras. Eu nunca fui, viu, Celso, daquelas que falou mal, e você sabe disso. Nunca. Ao contrário, briguei muita reunião porque eu achava que havia uma má vontade dentro de um projeto que era estruturante e que a gente, quando está vivendo as coisas, não tem noção. Então, a gente implicava com umas picuinhas que o MEC impunha, a gente queria a gente mandar e não o MEC mandar, enfim. Mas eu nunca fui das que impliquei, ao contrário, das que defendi nas nossas reuniões, no MEC, no supermercado, quando a caixa de supermercado dizia que o filho dela estava viajando pelo Sem Fronteiras, na manicure, quando as madames que odiavam o projeto, mas achavam lindo os filhos irem viajar pelo Sem Fronteiras. Então, o que eu disse ali rapidinho, que eu vou concluir falando, uma história bonita, todos nós e grande parte dessa plateia faz parte,
mas é, sem o Ciências Sem Fronteiras, o Nicolás ressaltou bastante isso, obrigada, aliás, pela citação, Nicolás, é, sem o Ciências Sem Fronteiras, a internacionalização no Brasil não estaria como está, mesmo apesar de tudo que eu não vou mencionar. O tamanho que o Segrifes tem hoje é algo inimaginável quando lá entramos, né, Márcio? E outros mais. É inimaginável. Hoje todo mundo tem um escritório de internacionalização e a maioria deles surgiu no Sem Fronteiras, além de que nesse processo muitas universidades novas surgiram. Então, elas já apareceram com o setor de relações internacionais, seja ela de uma pessoa, de duas pessoas. Enfim, eu acho que o Celso falou uma coisa rapidíssima e eu não vou aprofundar, mas é isso. Ciências Sem Fronteiras tem que ver com um projeto de país, um projeto de nação. E com isso eu me despeço e deixo um beijo enorme para vocês todos, os que eu estou vendo e aqueles que eu não estou vendo. Muito obrigada, Lívia. Não sei se mais alguém quer fazer uso da palavra. Eu gostaria de registrar aqui também... acho que talvez ainda atuem na agência, Andréa Vieira, Cíntia Sandes Oliveira, que junto com a professora Cone tiveram um importante papel no Ciências Sem Fronteiras e também na implementação do programa que seguiu, que é o Programa Institucional de Internacionalização da CAPES, o famoso PRINT, já aqui mencionado. Também colegas que ajudaram a implementar e a desenvolver o Programa Idiomas Sem Fronteiras, professor Valdenor, professora Simone, que junto com Denise, com a professora Denise Abreu Lima, também tiveram uma atuação muito importante nesse programa que nasce junto e por conta do programa Ciências Sem Fronteira. Eu não sei se mais alguém quer... Eu gostaria só de falar de uma lembrança que a Lívia acabou despertando. É que em 2011 foi feito o lançamento do programa Ciências Sem Fronteiras, né? Então, o envio dos alunos... 10 anos é agora. Exatamente. O envio dos alunos foi a partir de 2012, mas o programa foi lançado em junho de 2011, numa reunião no MEC. Né? Isso. Então, estamos comemorando, mesmo sem ter atinado para isso. Isso. Não sei se mais alguém gostaria de fazer uso da palavra, trazer um comentário, alguma pergunta. O livro, o link já foi aqui disponibilizado na sessão de bate-papo e também naquele flyer no site da FAUBAI, já se pode ali, Guido, inclusive... O Guido está querendo falar, eu acho, Renê. Guido, por favor, Carol, professor Guido. Universidade de Pernambuco. Prazer meu. Eu pedi para falar somente para dar um abraço bem grande em vocês todos. Estou com uma saudade grande. E realmente dizer que esse programa foi um divisor de águas para a internacionalização. O Brasil se tornou conhecido. O que a gente tinha de comissões de universidades de outros países chegando aqui para conversar e para se propor a fazer, porque eles estavam recebendo pelos alunos que estavam lá. Então, isso foi uma porta aberta para o Brasil se tornar conhecido. O que isso fez na cabeça desses meninos? Porque um período de 6 meses, 1 ano, lá fora, abre muito a mente, né? Isso, este ganho não tem preço. E, sem dúvida alguma, que ele abriu os caminhos para que se tivesse um crescimento da internacionalização. Eu acho que duas coisas fundamentais fizeram crescer a internacionalização do Brasil. Esse programa e a atualização da FAUBAI, a atuação da FAUBAI, e aí eu quero render homenagem ao meu amigo Celso pelos períodos que ele foi presidente, que realmente tornou o Brasil, a FAUBAI, conhecida no mundo inteiro. Professor Márcio, o senhor preside uma instituição importantíssima e que eu gosto muito dela. Um abraço a todos. Muito obrigada, Guido. Sempre um prazer ver o nosso amigo.
o grande médico entusiasta da internacionalização e educação superior brasileira, pernambucano querido. Prazer, Guido. Grande abraço. Abraço. Renê, se você me permitir, eu estou vendo o Pedro aqui, o Pedro Mac, no chat, e eu nunca vou cansar de falar isso, que a FOBAI, ela deve muito ao Pedro. Foi a primeira pessoa que de verdade acreditou que a gente poderia se tornar o que, na verdade, a FOBAI conseguiu se tornar. Então, Pedro, um grande abraço. Você também participou muito ao organizar aquela missão para a Austrália, que talvez tenha sido uma das primeiras missões organizadas por alguém que era externo ao programa. Então, um enorme abraço. É muito bom te ver por aqui, tá? Não sei se eu posso falar aqui em nome, então... Por favor, Simone. Não, então, eu falo em nome, eu acho que de todos os professores de línguas aqui do país, né? Incluindo o Márcio. O Ciência Sem Fronteiras foi realmente um divisor de águas para a nossa área. Então, a partir do Ciência Sem Fronteiras, em que ficou muito clara uma fragilidade de ensino de línguas estrangeiras que tínhamos no país, houve uma organização nunca vista antes, né? E eu e o Márcio, por exemplo, nos conhecemos através disso, né, Márcio? Temos até um capítulo publicado. E de lá para cá, é uma organização diferente, foram inúmeras pesquisas. O legado, e eu espero que meu capítulo consiga mostrar um pouquinho disso, realmente o legado que o Ciência Sem Fronteiras deixou para a área de línguas no país é inestimável. A gente não tem nem como medir, né? E mesmo com o corte em 2019 das verbas que a CAPES promoveu, né? Cortando todo tipo de financiamento para o programa, o grupo continua unido. Então, agora, né, a Denise está à frente da rede Andifes ISF, e a gente espera que a gente consiga em breve retomar então um programa da magnitude que foi o Idioma Sem Fronteiras. Então, tá, era isso. Muito obrigada. Muito obrigada, Simone. Simone também atua no grupo de política linguística da FOBAI, que estamos nesse momento trabalhando na atualização da plataforma de cursos oferecidos em línguas estrangeiras associadas à FOBAI. Aquela edição de 2018-2019 já reunia 1.200 atividades, cursos, diplomas de 80 IES, e acho que a renovação disso, que já é uma demanda antiga dos associados da FOBAI, com a equipe da Thelma, da Simone, da Renata, da Kíria, eu também tenho atuado junto com elas, vai ser uma grande, importante contribuição também da Associação FOBAI. Se mais alguém quiser fazer uso da palavra, Valdenor, por favor. Algum problema técnico aqui, mas eu espero que vocês consigam me ouvir. Sim, mas... Chovemos, sim. Tá bom. Eu gostaria de parabenizar todos envolvidos com o projeto, na verdade com a FOBAI como um todo. Eu vejo aqui esses rostos que estão frente à FOBAI há tantos anos, né? O Celso chegou praticamente a ser identificado como FOBAI igual Brasil, igual internacionalização, de tão presente, né? E, obviamente, todos vocês juntos. Eu vejo a Vanessa, quantos anos, a Renê incansável, né? O Nicolás, o Márcio, a Leonor, todo mundo junto, lutando pela causa da internacionalização. Então, antes de parabenizar pelo livro em si, eu gostaria de parabenizar a FOBAI pelo papel que ela exerce há tantos anos, nos representando tão bem como tem feito, como faz e como tem feito. Com relação ao Ciência Sem Fronteiras, obviamente que todos nós tivemos críticas, elogios e críticas, poderíamos fazer muito melhor, nós achávamos, né? Mas nós todos sentimos a perda da sua não continuidade, né? Sabemos o buraco que causou e sabemos também o impacto das ações positivas resultantes. Como disse a Simone, a língua estrangeira, com todo respeito aos nossos colegas, não tinha visibilidade que passou a ter a partir do Ciências Sem Fronteiras e a partir do Idioma Sem Fronteiras. Então,
nós entendemos que esse é um processo articulado, indissociável e que só ganha espaço. As línguas estrangeiras na internacionalização, a necessidade da universidade assumir esse papel como uma ação estratégica, né? Não só de liberar aluno para ir para o exterior, mas de intervir nesse processo. Então, eu acho que isso foi um ganho para todos, né? Para as universidades, para a área de línguas, para o processo de internacionalização. Só para, então, agradecer pela oportunidade e parabenizar a todos os envolvidos, aos autores, ao livro, e pelo sucesso desses programas que todos nós temos ajudado a conduzir nos últimos anos. Parabéns e obrigado. Muito obrigada, Valdenor. Nós também agradecemos aí a liderança de vocês todos na implementação do programa Idiomas Sem Fronteiras. Muito obrigada. Mais ninguém quiser poder ali fazer uso da palavra, não sei, os meus colegas aqui que estão na, também, a José Celso, Vanessa, Tamácio, Nona, se querem... Talvez só pedir para as pessoas abrirem as câmeras e a gente colocar naquela visualização que aparece todo mundo. Ah, isso é muito bom. Boa ideia, Celso. Todo mundo... O Guilherme pediu para falar, Renê. Ah, então, Guilherme, por favor. Carol, e na sequência a gente pode fazer o convite a que todos abram as suas câmeras para esse registro importante. Palavra do Guilherme. Oi, pessoal. Eu acho que eu estou no Zoom da minha esposa, então deve estar aparecendo o Mailana aí, mas é o Guilherme Rosso aqui. Deixa eu ligar a câmera, acho que agora vocês estão me vendo. Bom, eu sou ex-bolsista e queria parabenizar a FAUBAI pela iniciativa do livro e agradecer também como ex-bolsista a todos vocês, em especial o professor Márcio, que era o secretário de Relações Internacionais e ainda é da UFRN, a minha universidade. Eu me lembro, professor Márcio, lá em setembro, outubro de 2011, quando você abriu a secretaria e o Ranieri, a equipe de tradução de mobilidade, e reuniu a primeira salinha, reuniu o primeiro grupo na salinha lá da secretaria para a gente preparar o nosso application, e fomos 12 ou 13 da UFRN na primeira turma. Então, fui bolsista da primeira turma e queria agradecer, então, o professor Márcio, primeiro a você, mas destacar também aí o professor Jorge Guimarães, na época presidente da CAPES, professor Glaucio Oliva, na época presidente do CNPq, que também foram grandes guerreiros. E, no início da fala de hoje, o professor José Celso comentou que os bolsistas, muito em breve, vão estar liderando, né, as universidades, as empresas, o próprio governo. E, professor José Celso, eu tenho visto por aí, né, e tenho conectado bastante com os meus ex-colegas e colegas, e muitos já estão liderando empresas, têm se candidatado a cargos no governo, têm sido chamados para a gestão pública, muitos já são professores universitários e lideram grupos de pesquisa. Então, realmente, essa geração que pôde se beneficiar é uma geração que está agora, né, entrando aí no início da carreira acadêmica, profissional, científica. E queria destacar também que, durante o programa Ciências Sem Fronteiras, desde 2014, os ex-bolsistas também se reuniram e fundaram a rede CSF, né, uma mobilização dos próprios estudantes para justamente retornar o investimento que a gente recebeu, e são 100 mil histórias que foram transformadas, e isso também gerou bastante frutos, inclusive com os núcleos, né, e hoje a Federal de Viçosa, por exemplo, tem um núcleo que era o núcleo da rede CSF, e hoje se tornou um projeto de extensão permanente junto à Diretoria de Relações Internacionais. E queria destacar especialmente aí o capítulo 8, do livro, que traz relato de ex-bolsistas, e certamente é só um pequeno recorte de alguns ex-bolsistas, mas tem 100 mil outras histórias, ou 93 mil outras histórias incríveis de profissionais e de estudantes, de pesquisadores, de professores que se beneficiaram do programa e estão aí, são brasileiros. E professor José Celso, FAUBAI, contem aí com os ex-bolsistas também para a gente fazer um grande encontro de 10 anos do programa, a pandemia permitindo ano que vem presencial, se possível, e vamos continuar essa discussão de avaliação. Grande abraço a todos. Muito
Muito obrigada, Guilherme. Você sempre muito entusiasmado. Você, junto com seus colegas, com alguns bolsistas que animaram essa rede de ex-bolsistas, de bolsistas então e de ex-bolsistas hoje, foram aí uma peça muito importante para a implementação e para o sucesso do programa. Muito obrigado. Obrigado sempre. A FAUBAI sempre te receberá, vai querer sempre ter notícias da rede de ex-bolsistas suas e em todos os eventos da FAUBAI, vocês são mais do que bem-vindos. Olha, não, eu gostaria de lançar um desafio para a equipe que está preparando a próxima conferência da FAUBAI, que coincidentemente está quase toda aqui, de nós termos uma sessão dedicada ao Ciências Sem Fronteiras na nossa próxima edição. Anotadíssimo, presidente, anotadíssimo. A Cris já apareceu aqui para dizer que está tudo anotado, né, Cris? Bem-vinda, Cris. Obrigada, tudo bem? Parabéns pelo trabalho. E eu vejo alguns comentários aqui no chat. E deu algum bug aqui também. Eu estava como José Celso antes, tá? José Celso é o meu nome, não sei. Então, tinham dois José Celso, mas não era a minha versão. Então, parabéns a todos, muito bom vê-los. A Cone fez um comentário também dizendo que acho que tem que ter uma avaliação séria, e concordo, acho que a gente tem também o após, né? Universidades do Brasil com certeza se tornaram mais visíveis, a educação superior do Brasil visível no mundo. A gente teve aspectos muito positivos e a gente já tem muito para fazer, então é sempre muito bom poder continuar pensando e incrementando numa perspectiva qualitativa todas as ações a nível de internacionalização do Brasil. Bom vê-los todos, saudações e fiquem bem. Nos veremos com certeza na conferência, falando sobre a temática. Abraço. Muito obrigada, Cristiana. Cristiana Miller, UNISC, atual secretária-geral da Associação FAUBAI. Acho que talvez a gente já esteja aí se aproximando da nossa conclusão. Quero, uma vez mais, em nome da Associação FAUBAI, agradecer a todos os autores, aos organizadores. E aqui eu faço uma menção ao Fábio Alves, que Márcio já no início fez, que Fábio e eu tivemos o privilégio de sermos coautores de um dos capítulos do livro. Então, Fábio, um grande abraço aí em BH. Foi sempre um prazer e a gente ficou com a promessa de continuar escrevendo. Eu estou pronta para isso, é só me acionar. Então, uma vez mais, agradecer a todos, agradecer sobretudo os colegas estrangeiros também, muitos deles com um fuso horário já tarde nos seus países. Grazie mille, danke, thank you so much, merci beaucoup, muito, muito, muito obrigado. É uma imensa satisfação a FAUBAI poder entregar esse produto, essa publicação, esse livro. Cone, saiba que aí nós já temos uma parte importante de avaliação, sem dúvida nenhuma, é um programa que ainda requer demanda, novas avaliações, mas essa contribuição da FAUBAI já aponta aí para algumas avaliações muito positivas. O livro, portanto, está, a partir de hoje, disponibilizado em PDF no site da FAUBAI. FAUBAI, Associação Brasileira de Educação Internacional, mais de 30 anos atuando em prol da internacionalização da educação superior brasileira e, sobretudo, capacitando os gestores dos assuntos internacionais nas instituições de ensino superior brasileiras, universidades, centros universitários, faculdades, institutos. Então, é o conjunto do sistema de ensino superior brasileiro e dos seus processos de internacionalização. Fica aqui também o convite a todos para as próximas atividades da FAUBAI. A FAUBAI segue com as suas séries de webinários, com seus programas de capacitação, um grande projeto que está sendo lançado também com o apoio do Conselho Britânico para avaliar o grau de internacionalização, uma ferramenta de autoavaliação sobre o grau de internacionalização das instituições de ensino superior. Enfim, um conjunto de atividades que a Associação FAUBAI, especialmente na pandemia, acho que nunca a associação esteve tão próxima dos seus associados nessa distância e na virtualidade que estamos obrigadas já aí há um ano e meio. Então, uma vez mais, obrigado a todos, obrigado, presidente, obrigado, ex-presidente, obrigado, colegas, obrigado, autores, obrigado, associados, obrigado, amigo da FAUBAI. Um grande abraço
e nos vemos em próximos eventos da FAOBAI. Muito obrigada a todos. E vamos para a foto, né, Celso? Como é que é a foto? Renê, foi avisado aqui que como a gente está em esse modo de webinário, a câmera das pessoas não abre, infelizmente. Isso é verdade, é verdade, é verdade. Um abraço, gente. Tudo de bom. A gente se vê por aí. Esperamos na FAOBAI. Obrigada, parabéns. Um abraço. Na FAOBAI do ano que vem. Prazer imenso rever e ver os nomes dos amigos aí.